compositor de trilhas sonoras. Nascido em 1949. Nos Estados Unidos. Ele ficou famoso por escrever as músicas dos desenhos e filmes da Disney. Aos 9 anos, Alan já participava de concursos de composição. Alan escreveu trilhas famosas, como A Pequena Sereia, Aladdin, Pocahontas, Corcunda de Notre Dame, Enrolados e Encantada. Sua música preferida é o tema de A Bela e a Fera. O baixo elétrico é uma versão prática do contrabaixo acústico. Ele possui 4 cordas, mesmo existindo versões com 5 cordas e outras até com 6 cordas. Assim como a guitarra, o baixo precisa de amplificadores para produzir seu som. Muitos contribuíram na construção do baixo. O primeiro foi Lloyd Ward, em 1920. 10 anos depois, Paul DeMarc fez uma versão menor. Seu filho criou depois o Serenade, em 1951. Leo Fender criou o baixo que conhecemos hoje. Pode ser chamado de avô de vários instrumentos de cordas. Nos antigos livros de crônicas e salmos, ele já era citado. Seu formato lembra uma pera com o tampo reto, fundo arredondado e a cabeça virada para trás. O alaúde tem um parente diferente, com um braço bem comprido e sons mais graves, chamado de orba.